Deu um pai azinho também para acabar de matar ela? Porque você tá sabendo, né? Aonde o fundamento da família brasileira é cristocêntrico, aonde o fundamento das empresas, do comércio, da economia brasileira é cristocêntrico. Pai, nós liberamos essa palavra, Senhor, a partir desse lugar, a partir do núcleo da nação brasileira, a partir do fundamento lançado na conquista da vida, do mundo. Você tá com a pele? Não. Você guardou? Tô, botei aqui. Ah, tá, né? Tá tudo bem.